Presidente Lang, medios de comunicación, buenas tardes. Nami comienza con agradecimos Lang para la publicidad que vos están dando en la cumbre de criminalidad que ahora tenemos esta imagen aquí. Mi a viene a ver aquí para donar espacio para la pregunta que vos están teniendo, vos están sobre mi papá tener una introducción, pero la mayoría de cosas de actualidad que me quiere tres adelante me hay una pregunta de reunión pública de parlamento que ni hobby con su árbitro acaba, pero por tanto tiene ciertos detalles, no, of course, que me dé más aclaración como se han querido apuntar, entonces gustosamente me quiere dar una contesta y me pregunta ahí que me tal la pregunta ambos ahora aquí. No, mi te paso. ¿Señora Rafaela? No, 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 señor ministro, riba internet y den Antlias Dagblad Asali un artículo publicado de director de Politur, él expresa su mes contra un blocker riba internet. Antes la usa alguna palabra que a mi parecer no está digno de un director de una organización de manera Politur. Palabra de manera bastard, anto rotop, o sea, una cosa así, ¿no? Señor ministro, ¿toma nota de DJ? Sí, me toma nota de DJ. Me notaba de la altura de la publicación, ni de es un promé con la dirección de DJ, ni de es un de MS. Anto mi A y a Mele para apuntarle de qué está pasando. Él explicaba que ha salido un artículo de un Corán promete para ser reaccionado, pero me tiene de vista que mi nota de acuerdo con el tono que aguardo usar ahí. No está correcto para arriba a nivel y nos comunicar con otro. Y me avisaré también que en el futuro es atender todo de otra manera, sin no de ofender gente, pero solo por pisar por verdad, ¿no? De una manera más tranquila también. Hecho está con lo que MNR ha escrito en el estudio, no está cuadro con la realidad at all. Es la muestra que no está comprendiendo la entera relación entre la Fundación Politur y Polis, pero yo voy a explicar con la cosa de otra persona, de nuestro turco, de otra cosa. Realmente lamentable que el tono está batacini, entonces ya que no también me pide mi disculpa si cualquier cosa tiene una relación con el Ministerio de Justicia o con mi persona. Para sobre no tiene nada de ver con el asunto ahí. Ando el asunto de cómo está carga de responsabilidad política por lo que un voce de una fundación visa, ese también está completamente con el cáncer, pero solamente nada, pero nada de ver que sí, ni me no tiene ningún responsabilidad político tampoco con persona individual que expresa su mes. Sí. Señor Lafar, buen tarde. De la cumbre, cumbre de criminalidad, también más adelante, un candidato y cosas, pero es un gusto resaltar que está considerado que tem um grupo de 14 anos para 24 anos, está um grupo do mais ativo para o que trata de crime no Corsol. Esse circo está em Rubenan de categoria, e também notei em cidade em corte. Kiko concretamente tem pensado para fazer com a situação que caminha com Rubenan de 14 e 24 anos, continuamente tem um problema sério, crime, atraco, droga, etc. Botin dos aspectos na realidade. Esse está aqui que você vai fazer como comunidade, como governo. Natura não foi zero de 14. Ando aqui que você vai fazer, a work que você vai fazer, que categoria de 14 ou 24 anos, tem hobby de hobby na EI, que está em um contato com justiça, a pessoa não cometeu um acto penal. Eu pensei que a cumbre agora tem para vir mais tanto ideia na adelante possível para nós mirar com o grupo E, que nós considerar um grupo jovem de 14, 24 anos, combine entre o grupo E, for de Nanta Salitor, uma grande quantidade de atracador criminal. Então, Kiko, você vai fazer agora para Kunan. Nós temos que pensar para vir com um, esse é de parte do Ministério de Justiça. Vini com um candidato de atividade que há um resultado em outro país. Não? Entre outros, me referi aqui não, na... no que nós estamos como Pirate Project, com Santa Maria Pirates,
que é zona de beisebol e que nós atendemos na Veld de Buena Vista. Mas a ideia está para turbar no curso, rondo curso, nós começar com uma atividade para o jovem aqui. Vale dizer, nós temos que ter uma campanha massal para conscientizar nós jovens que o caminho que nós temos ao longo da nossa década. Mas a coisa mais principal que nós precisamos citar é seguro para estar com a idade maior que acaba de sócio para riba. Nós precisamos mirar tudo isso que nós temos trabalho com nós estamos abandonando o trabalho. Não precisamos de uma coisa de raça. Quando é nada interesse muito grande para o governo para pôr muita atenção no jovem. Mas sobre isso, quando nós temos nada de raça, está chegando um momento que começamos a ser mal. Não necessariamente, mas a experiência está mostrando, e essa é um spray-cord no holandês que você diz, lei de rei, estas duas orcas. Ora, não é nada de raça, não é palo, um atrás do outro, em conta de maldade. E nós, como governo, temos responsabilidade para só para o grupo de 5 de raça. E está arriba e treino nos atrasando também. Senhor Navarro, eu vou começar como ministro, base expressão fácil e os seatbelts, e se não se vaga atrás, comparar com a ORG, com a minha ação da Basta O, me tem sentimento que o acercamento de a ORG tem muito mais éxito que são para mim. Que tá a sua opinião de você? Bom, minha opinião está que, por mim, que a ação da Basta O, quando tem mais atividade, simplesmente para sobrar, começar a compor e costar cana de uma maneira eficaz e eficiente. Ora, mas assumir a responsabilidade, me reparar que tem cadena judicial, com toda instância, com quase metade de candidatos a ambulância, nós não estamos a poder dar um serviço optimal no povo. Nem polícia, nem dentro de prisão, nem voltaira, nem IEC, nem número. Não? Então, quantidade de instância tem, que estamos a trabalhar para a banda de outro, lote de outro, quando tem um beleza plano, se você não sabe onde você vai, você não sabe onde você está aqui, não para você chegar. Não? Candidato tem um trabalho grande para suceder, para pôr e fundar por mim, eu desespero para começar a atuar. Então, esse é o suceder durante quase um ano. É por mim, metade aí, onde por assim nada, mas eu explico que isso é motivo não financeiro, da medida, mas era turma, para direito para o etc. Mas depois disso, eu comecei a trabalhar muito duro para ir para a prisão e começar a calar na direita, nós a trabalhar de platos, para começar a ressocializar prisioneiros aí dentro, direito a cela, etc. Mas o que é a polícia, mas era riba inter uma discussão larga com o sindicato na dem polícia, mas era só para conversar, mostrar riba necessidade para erectar os planos, apesar que nós não está claro para formalizar a coisa, lá que nós começamos atrás de um sistema que também deu um resultado, e pouco a pouco, pelo seguro, para reparar que era dando seu efeito, não? Então, uma vez que a tintura está em place, nós estávamos entrando para o dia que acaba, fora de pisa, abril, maio, nós começamos para trás e plano da Basta O, a ação. Para nós, a gente tem tudo na mesma direção, para envolver o Coast Guard, envolver o VKC, envolver o Crescent, a milícia, para mim, a gente tem permissão de defesa de Holanda, se também tem um trajeto mais largo, mas eu quero ver o governador Biden, para me pôr drones na Corsó, para ajudar, para me pôr a economia que eu sei, também, com o Dunamá, etc, etc. Agora, para acabar com a caminha de cruz, para o negócio em place, eu e paz é que vou começar a atuar. Então, esse é o meu lugar, onde em julho nós vamos começar o curso, é que ele arranca a sala, e vou ter para um beco de o curso, para que acaba o resultado não tem. Nós estamos levando o caminho dos meses, tá? Mas vou pensar agora que quizás um 30% do que nós meses temos assim, para crime drástico a suceder, mas já vou terminar o resultado não acaba. E também o caminho que nós meses seguir também, agora que acaba, me dá uma conversação com a defesa, para não alargar o período e depois de dezembro também. Mas o que se trata é a atuação de instância local mesmo dentro da Basta O, e mesmo incorporar dentro da maneira que a polícia funciona. Tudo é vai time, tudo é patrulha, tudo mesmo vai entrar, riba é básico, agora aqui da Basta O está atrás. Então, eu ri, vou reparar com, vou melhorar esse serviço no povo e vou reparar também, logo nós começamos a mirar agora que acaba. Com a quantidade de gente que o hater dá para atrapalhar, mas muito mais tanto. Você sigue? Senhor Navarro, a mencionar agora que o plano de ampaco para a prisão, conta para a Cune?
Está ganando o pibon, está tendo um retraso com a senhora conversada de Haas para nós por alergue. O retraso é bem parcialmente para nós mesmos falta, porque o senhor mesmo nós tem 100 com nós por alocar para acabar o projeto que está destinado para o acabar de 2 anos. Mas também parcialmente para sobra, nós temos um ano e um ano que põe com a coisa estanca, com nada, não por isso, só de seguro durante meio ano lá. E agora eu acabo de explicar se na DNA não se chega a nenhum acordo para alargar o processo. E agora aqui o processo está calando o bom. Para meio de dezembro, acaba a nossa caminhada de novatura selva que está danhada. Que é de sanitário, crunching, que está lag, eletricidade, etc. De maneira que o preço de um ambiente muito mais melhor será. Mas logo que eu sei, nós estamos em workmaster também. Para o processo para ressocializar a pessoa na área de plástico que nós temos, que está completamente equipada agora aqui, também para tomar lugar em uma escala mais grande. Está calando bom, e nossa primeira culpa dia, isso é para o mês de janeiro de 2016, não é para um impacto mais ou menos acabar. Minister, na hiera ministra disse que o ministro também investigar quem alec na prensa durante a reunião tocante e nombramento de Susie Camilia Römer. Minister, sacava quem alec ou não? Não. A coisa está cubo, não sabe onde a coisa está saindo. Mas está remarcável, sim, que vou ter que reparar com a decisão de cair, então dentro de um tempo curtinho, já a coisa está cair. Mas já, está mais difícil mesmo para poder saber quem. Nota vraag op telefoon tarief of como se chama die boek collega dan. Ai não, passou um visto delito penal a word cometer tampouco. Ja, blogger Ruben Topico Politour contra Kiko tem responsabilidade e Politour. E ta bedaat Politour ta bira um politiemacht com sua agente nang mes. Sim, eu da de KPC. Está verdade? E o que está. Não, ainda não. Lá, eu me ensino aqui. Agora aqui, Politour está parte do corpo policial do gente lá para executar Politour. Mas coisas que eu tenho atrás com o time, arrestar esse time, eu tenho Politour, com um grupo de polícia netamente riba e terreno turístico que tem dado na atenção nesse aí. Banda de Jebo tem a fundação. Material de Politour, que está uma cooperação público-privada, caminhando com o setor privado, que ajuda com material, com sangue, etc. Então, esse é um tesouro para todo o material que a polícia também tem. Agora que nós vamos reparar que tem região, que está tendo tendência, que nós vamos pôr a Politour completamente à parte, que vira uma sorte de força policial para turistas que vão sumir. Um país grande, por assim dizer, mas tem dúvida que tem nossa escala pequena, etc. recomendável e que dá fruto, talvez, de um país tão grande se está dando. Até agora aqui, é manejo, tá? Maneira está aqui, a polícia está atender com o Politour e a fundação também está atender com o material só com a polícia também. Sim. Recentemente estava tendo fendige de boto não confiscar e motor não também confiscar. E fendige a lei Europa, mais ou menos uns 170 mil florins, para compreender. E placa na E, para compreender também com o Loto Biden, fundo de criminalidade. Se eu não falo, para ter uma impressão, mais ou menos, o que tem prioridade para o financiar que se ama em que pelo obrigado, se ama em sim. Está sendo aqui que a nossa trabalhada para acabar no que trata de prioridade para 2025. Eu também mandei para o Parlamento no começo de janeiro. Caminho que nós vamos pôr ênfase sobre a criminalidade, se está o caso acaba. Mas o bando de si vai pôr ênfase também sobre o projeto de maneira que nós acabamos de entrar aqui para o jovem depois de escolher em algo de assim. Não? É projeto que está aqui na Buena Vista e está dando bom resultado, muito grande, sumamente entusiasmado. E nós mesmos põe o projeto na Ron Kosovo, não? Deporte, agora que está beisebol, primeiro que está futebol, depois está basquetebol, etc. Deporte, está põe muita disciplina e está quita sumamente fora de coisa na malupaz, não?
que tem duas coisas que dá uma terapia para um muchelanta sano, sem que você pense malícia em sua cabeça, está deporte e música. E é duas áreas que nós vamos invertir. Uma pergunta mais. Algum luna passada, o senhor Navarro anunciou que o Lobai tem um projeto para a instalação de câmera na Ron Corso. O que é o status desse projeto aí? Está ganhando hobby bom. É experto na chinesa de Ron Corso por 3 semanas. Já não sai a tour e quadro na capa de pilot. Que nós vamos estar com ele e pilot está apunta outra banda. Depois você expandir de foi para quebrar. Que era vai ter a área de piscadeira vai para trás, até de nosso coelho sobrar com o sol. Mas já acaba a câmera na cotina de Bini, no centro da cidade, para o Pilot Project de Punda, outra banda, está claro, não está base agora aqui, está vai atender a câmera, que tipo de câmera, que tipo de software, onde vai ser Bini com câmera, com face recognition, onde vai ter câmera, com a voz também, etc. Então, nós temos para o Nanco em dezembro, o Nanta Coppelberg. Nós temos retraso, somente que para, em todo caso, ponto com outra banda, para em janeiro, para aquela capa, dor de burocracia, com quase 2 lunas para impor firma memorandum, nós temos 2 lunas atrás, mas nós fazemos todo por todo, para em todo caso, oito dia por mês de março, e por minha parte, está claro. Mas pedi tudo ainda para trazer o pedido, se não é para nós por lograr isso. Então, para nós seguir também, a ideia está para cobrir inteiro o sol com a câmera. Um país de 444 quilômetros com 150 mil lendas, está mais fácil mesmo para poder ter um bom controle. Seguro, se você tem expertise, acaba a companhia em espura que tem, com cidade grande de 28 milhões. Eu entendi a direção do nosso país, mas espero que em 2025, verdade, nós tenhamos um aporte de tecnologia moderna aí para atender com o crime. So, e não segura assim com o que uma mira na China, Big Brother is watching you. No meio não tem que ter na cabeça para escupir para caia. Para subir, ele agora não está, ele agora gravar. Senhor ministro Vantali, senhor ministro, revê assunto de Guarda Costa. Mas como ele também ainda, o senhor ministro tem uma decisão ou tem algo que nos põe já vive? Está sendo aqui que, verdade, esta é uma problemática um pouco complexa nesse sentido aqui. Nós, gente na Costa aqui, está experienciando ameaça, ora, na BAF e na Antrabol, não durante a Antrabol, durante a Antrabol também, portanto, não está armado e não está acontecendo com ele. Depois de Antrabol, manda pedir a lista de gente com a ameaça, e me quero double-check também com todos os agentes que eu vou na polícia, se tem curso de chave, me tem dinheiro, ele não recebe. Pero me quero dizer que tem suficiente motivo para Biden e direção para mirar com também arma nos rendem, mas com a polícia também caso com arma, mas com o doneiro também caso com arma, nós vamos permitir nos rendem com o tatra, joias no bem-estar da comunidade aqui, caminhando na tal e traficador de droga e roupa duro de Lampotmônio. Se o orbo é 200, 300 quilos, nós vamos ver de roupa e 100, e ainda não tem que retaliar e bem com ameaça, não é sem proteção. Amanhã, eu disse que eu tomei uma decisão definitiva para sobre nós vamos realizar que o assunto de Cruz Marta aqui está tocando Santa Marta, Aruba, Bess, Bonaire, aqui tudo também, não? E meu colega na Santa Marta, na Aruba, disse que não tinha problema. Ok, isso está para não. Não se tinha problema, que eu tenho que buscar uma solução para nós aqui, mas eu tenho consulta com nós. Quando me espera para amanhã, eu disse que eu moro na altura e conversação aí, ando para tarde, não é? Me vou notificar. Tanto é manejo de Coast Guard como o sindicato que tem a decisão. Tem aspecto, nós temos que ter em conta que tu Island de Masco de forma é um body de alguma coisa? Sim, como vai bem, botar trabalho de um lei de reino de Coast Guard, botar com o personal de Timbiade, de Bonet, de Saint Martin, de Ruba, não? Então, se tem ameaça de Bajé, se tem arma, se tem que ter conta com a arma, não vai ser nada assim com ele, nem Bonaire, nem Aruba. Quando nós pensamos que torna um sorte de acordo sobre o terreno com que o Costa operar, caminha a turma de Sá, no Costa, que está tomando tal decisão, mas não se respeita a decisão do Costa, então tem conta também que se uma pessoa tem ameaça de Bajé no Costa, ou é que Saint Martin, se não sabe que não tem arma, e não vai ter Saint Martin, vai liquidar. Quando tudo coisa não é, mas você tem que cuidar com ele, mas um tal aspecto não é que a mim pode decidir para o Jeb, porque está em outro país. Ruba, está Ruba, Saint Martin, Bonaire, está Caibo Irlanda. Quando nós temos esse papel de totalidade,
para sobre está um problemática que toca a totalidade, não dá me só de inserir para dizer. Carachão riba é escanas que já mas colo a queda instalar na prisão com leu essa queda. Esse está me declarando hobby bom é um empregado do Ministério de Justiça a baicaba vai mira de prática com esta funcional. Nós está bem agora aqui com o BTP, porque nós temos cara de BTP para promover que nós chegamos assim, leu está bom para consultar com nós. Para o aparato que nós temos a frequência e não vai estrobar nenhuma outra frequência que as coisas têm aire. Nós esperamos que o mané haja volto, nós podemos comprar e escanas e instalar também. Esse ano está arriba para o como capital de carro para 2025, que vai limitar a espera para o januário do Costa para nós instalar. Ok, minha senhora, a situação de Campo Alegre. Que informação ministra tem de pensar que velho em colômbia estará tomando lugar? Então sigue ainda quando para que se? Plate verde. Sim. Assim é que com e velho em está sigue, nós temos o último trâmite para a taxação do aeroporto bem claro, para você poder taxar o problema para você estar de que bedrag você está papiando. Então eu vou abrir e velho, por não derrubar, notar, etc. Tem um aspecto sim. Que nós temos que ter em conta com ele e aceitar como governo de que manejo você vai ir para a prostituição. Para sobre, se você vai ver um mês, então o ano que compra é que tem a garantia sim, que ele siga operando como um centro de prostituição. Para sobre, então vai operar como um hotel e bom, é que ele já é o valor para sobre, é um bordel. Então, com algo como governo, eu vou também atender. Pode bem com o manejo, como ele pode dar um permisso, pode ser condicionado, sacar lá, para sair de uma forquena, etc. Ou pode querer ir mesmo um passo que nós temos aqui, é que dou o leite, não? Pode estar assim aqui, lá que costuma lugar. De como ele se sai adiante, agora aqui, nós estamos meio em discussão, ou bem forte, o que trata de menso smoke, nós temos tratado internacional, firmar, nós temos merca, com o tabaco, ou o machado, sequer, mas o falque inteiro, a situação. Na Blatch Verde. Então, nós temos que ter em conta que é algo sensitivo, tanto da vista de nossos vizinhos na América, mas também não tem como crer que mesmo foi da vista de Holanda. Quando, como governo, nós temos que tomar decisão se que nós queremos. Se nós estamos bem com uma maneira de prostituição, nós temos que anunciar no tempo, dar uma garantia de que você compra, ok, vou comprar coisa aqui, não? Que eu procuro aqui, que está sendo de 5 milhões, sempre procuro aí que está botando 5 milhões no pé. Mas o governo tem uma decisão, de decisão, de decisão, como tem papel de nato e ministros, por mim, que nós vamos ver ele. Minha segunda pergunta é o status de senhor Vergon, se abraço. Eu vou ver lá também, está sendo aqui com a pedir a alargação, para eu vou ver que está claro, permitindo tudo isso também, agora que está na KPC, seca, Biro Interno, saca, para dar reação, riba louca, a pessoa avisa. Então, para tomar uma decisão final. E a decisão final, mas tem que cair por meio que o fim, aí uma pista acaba, me quer, tudo isso que não é para em novembro, porque em dezembro, me quer tomar uma decisão. Ministro, para quanto tempo é ministro, não é parlamentar, não é que tem bodyguard, não queda algo privilégio? Lá, me disse que não tem um privilégio. Está sendo aqui que o rondo mundo é situação de segurança, de mandatário, de dignitário, não? Abrir um eixo. Aqui não é uma coisa menos ainda que no país não, que tem terrorismo grande, etc. Pero, na coisa que também nós experimentamos um acto de terrorismo que vem a matar um político. E como um Estado de Direito, como governo, tem o dever e obrigação para a segurança. Mas não é também papel de segurança individual de Nuende, porque você também tem um custo de mais malo que você faz, segurança não pode discutir mesmo para você. Você está sim nem a remarcar quando a segurança de parlamentário com a assassinar de desespero. O que nós pensamos é que só sim para dar a segurança na medida. Então, todo dia tem análise de risco que você tomar, de diferentes dignitários lá. Tem que não tem nenhuma segurança, pessoal, não tem problema, mas tem sim como se extra segurança, pessoal, tem ameaça roupa e fuerte de banana. Então, nós vamos ver day to day
E lo que também manejo está, esse é uma visa, na turma serviço não também, me manejo está, me não toma nenhum risco. Pior é informação. Eu tenho um matão aqui na Patalende, onde interessa-me como verificar a capacidade ou não, então começar a pôr na segurança, onde logo nós verificar a informação e o resultado que nós estamos falando, ok, nós vamos levar a trope, mas nós não podemos tomar risco. Senhor Navarro, é inimigo da um inimigo do parlamentar, não com o ministro Antin, nós vamos pedir um inimigo diferente. Esse é menor para dona de uma informação de PJ, para que tenha inimigo e seja seguro. Esta comissão é aberta, senhor. Sim. Senhor ministro, tem notícias ali em cima aqui tocante de fraude astronômico de corpo policial. Tem algum tempo que o ministro Mesa mencionou como se atender com o polista corrupto. O que é o status de polista corrupto e corrupção em corpo? Bom, está sendo aqui que nós está base pouco a pouco, pelo seguro. Está limpia inteiro o corpo, mas não é o corpo só, inteiro o aparato público, precisa de outro ministro. Não? Logo que sai de corrente, não está coisa bem ridícula sobre onde tem de ver com o ato de corrupção que é detectado. Logo que sucede está, com minha pide a sua bem para fazer uma investigação para mim, dentro do Departamento de Poderes Fúria e Financeiro para her, para sobre me tenhando roupa e reclamo de um candidato de comerciante de Francis que não está em pago no tempo. Então, me tinha essa nível para o Croton, me tem que era estranho, então como me paga no último lugar, Kiko também roubou de processo com um edifício que o polista rir, sete lunas largo e rir não vai pagar. Quer dizer, algo também roubou de nada, aceita um. Não tem de ver com nada com fraude. Não. Banda de sei, me semeira também, ele vai ter gasto não com o ordem assim, com o gasto não com o mestre ordem assim, verdade sim ou não. Sobre o que me reparar está, essa é a nota de meu ministério, sou outro ministério não também, mas segundo o Ministério da Justiça, que está gasta um grande parte do presupuesto, tem mais roupa e waste. Mais roupa e waste na overtime, no material que eu vou gastar, na outra que eu vou dividir, etc. E tá, essa é a investigação que eu pedi, ainda não vou falar de fraude. Agora a investigação acaba, quando eu estou dando dados, eu vou começar com a atender com corrupção, começar a atender com fraude, sim ou não. Sim, senhor Navarro, se nós analisarmos as recomendações que vêm para adiante, a la vez e diferentes resoluções, vamos concluir nessa hora que a cumbre está em sentido. Se você tem qualidade de recomendações que você tem, esse trama tira um vista, mas você tem que ter. Mas o ponto mais principal está follow-up. Tem um problema mais grande mesmo sobre a. Esse caso me disse que uma vez manda um pouco para sobra. Nós temos casa cultura que ora com o ministro vai bem outro. Tu coge da tinha nada para não banda, começa completamente outro. A minha pergunta está como pensaria esse então tem com leu chega. Sim, está claro como pensaria Jim. Lo que me está sumamente satisfeito com está que por fim vou reparar a consciência a 30 da comunidade que criminalidade não é um assunto de ministro de justiça só. Esse já acaba tá um ponto com a dinâmica de satisfação. Para sobre a cinta como mandatário, tudo flecha estava vindo na direção do Ministro da Justiça. Então, minha mestreira disse que eu vou para o vestido para o mandatário de bala na direção também, bala na palavra. Caminho que o bom mestre creia e consciente que o Ministério da Justiça está na final, mas não explica na cumbre também. Mas tem que considerar que um exemplo que a água suja também cai aqui, não? E nós pensamos que nós temos água suja, mas que é um parte buyback limpo. Mas é caminho que a água está saindo, não precisa atender com ele. E agora que a consciência tem, não? Está nos tour da comunidade aqui, não precisa atender com a criminalidade. Então, está pensando até na cumbre, e resolucionam com o Bini, e me também apresentaram também. Na Rádio Vinícius, me apresentaram no Parlamento para ebira um plano nacional com o ministro Cubini e essa aqui é a comunidade que apõe como direção com nós, Mestre Cana, para acabar com a criminalidade do país aqui. Quando nota tem que marcar outra quem é o ministro no momento e apõe o plano e acaba, durante a aceitar, quem Cubini
aqui aí que está botando um pouco acento para escolher vem pero é que está com e aí na nossa cana vai esse é o que logra se me logra esse aí já tem um grande custo para sobrar e hoje que devo um base estrutural nós para atender a criminalidade com nós botinha seguro com o bebê que nasce ave aqui de 5 anos me tem de ser de hoje que fazem isso aqui ok então tá esse aí é garantia que nós lo perdona como governo se tu stakeholders não aceitar o plano então tu rende bisa ok nós também estamos em tal direção, BAMPE. De minha parte, eu espero êxito que é trabalho. Obrigado. Ministro, ministro Bissacu, é trado de Cusvacht aqui na Corsauta, vou ameaçar, pero na Aruba e Sint Maarten, não. É remarcável, ou não? É nota de remarcável aí, para sobre o trampolim para droga da Corsauta. É candidato de droga de mais grande que eu estou a interceptar pela Corsol. Que é o caminho que está dando o traficador de maduro, de lançaco, de lampotmone, da Corsol. Talvez seja compreendível que na Aruba não tem tanto ameaça, né? Pero na Corsol sim. Só na Corsol está roupa centenares de droga também. Ministro, tem uma investigação de canando para o que se trata, é sendo precário? Se ministro está na altura? É sendo precário na tua organização, na imigração? Não, desculpa-me, é sendo precário de carnaval. Não. Não, mas tem visto como me nota na altura de si. Me nota na altura de si, portanto, o ministro que tem a ver o carnaval, para ver se mais de si. Ah, me quero que tenha naturalizado essa organização, mas espanta, porque eu não tenho informação ainda. Não, de bem que eu estava detendo essa gente policial que não tem nada mais, e esse é aquele porco remarcável. Me não tenho informação em todo caso. Okay. Ministro, de conforto tem reforço de FKC? Para sobra, dor e quantidade de gente lá que nós temos brinda de segurança, não tem suficiente gente na LBD que pode ser trabalho. Então, e ora não sabe de ver que se para ajuda, até ora não chega assim na leu, que segundo é um plano e é o que me está base com a hora que é o orçar novo, que tem de bem, nós podemos 18 gente extra de serviço, que não vira outro ano, até ora não se candidata e ainda não, mirando a situação nova de segurança aqui, que pode ser o trabalho de segurança. Ministro, me dá a organização, me acorda, conta para a revisão de tarifa, não? Esse aí está trabalhando roupa bom. Nós estamos trabalhando de um conceito de lei completamente novo, passou para ter roupa e coisa, a lei começou a melhorar. Tem roupa e tarifa que tem de ajustar, mas nós foi dizer aí, botem de rincadeira também, o que deu um balanço, botem, como nós chamamos, um hard case consulo. Tem situações que não vou premiar, mas que o bom executar a lei aí, está de injusto aí, e está tanto problema aí para a pessoa conseguir. Como ministro, riba razão humanitária, bom mês para tomar outra decisão. Ante a possibilidade de me ter um hora aqui. Me agora confrontar acaba com o caso de Ferfelo, que eu disse, não, pero nós não podemos premiar esse aí, pero me não pode ajudar, para solar o Tanami e caminho de cana. E me espero que para Januário aqui, me pode mandar a revisão e a Rádio Benefício para depois responder ao Parlamento. Mas que eu me nasci em estado, em visto que para 2005, MTI Police não bota para estar operacional. Saca para quem é experto que deve vir lá para ajudar? Não, esse é de semana venidero, nós vamos escolher. Tem três candidatos, esse é sim. Foi de Ture, de Lanco, Amira, tem três candidatos, mas o candidato não é mestre Wardo escrutinar ainda. Na mesa bem Corsol, aqui não está, meu papo pequeno na Corsol, para nós mirar a quarta escolha que está paz da cultura de Corsol. Mas é mais ou menos esse candidato né, que funciona aqui na Irlanda? Não, não, sem menos. É nome na manhã, mas okay. tem um task force especial para atender a parte aí. Então, desde assim, eu leio que o nome cai, não me entende detalhes. Mas assim, não chega na final de dois rondos. Nós que agradecemos este para tudo acontecer né? E nós esperamos que você manda a informação aqui também nos comunidades devidamente. Passem boa tarde. Passem boa tarde.